esses benefícios, há uma variedade, né? Igual ele colocou ali. É, mas a parte também é psicológica das pessoas, que hoje tem muitas pessoas que buscam e estão sofrendo com ansiedade, né, o mal do século, ansiedade, depressão, né? É, crianças estão aí com, às vezes, graus leves de autismo, DTH, né? Então, assim, tem ajudado bastante crianças, bastante adultos, né, a ter um pouco mais de domínio, controle sobre essas questões mentais, né? Então, assim, tem surgido para nós, e como o mestre Weverson colocou, a evolução, o resultado das pessoas é muito gratificante, né? Muita gente procura para perca de peso, sim, mas você vê, assim, mais gratificante ainda quando você ouve uma mãe falar: o médico suspendeu o remédio do meu filho. Isso é importante. Isso é muito gratificante. O meu filho melhorou a concentração na escola, entendeu? O meu filho melhorou na matemática. Entendeu? Então isso é muito gratificante. A gente, como mãe, a gente vê muito essa área da parte da criança, né? Do jovem, do adolescente, tá? Tá no meio, num ambiente onde é um trabalho em grupo, uma aula em grupo, isso se torna mais dinâmico, né? Até um tempo atrás uma colega falou: gente, quando eu tô aqui dentro eu esqueço os meus problemas lá fora, né? Então isso contribui muito, pelo menos assim, pelo um período de uma hora você vai se desligar naquilo que tem te afligido lá fora, né? E quando você sai daqui, você sai um pouco mais revigorado, renovado e com a mente assim, mais preparada para poder enfrentar os problemas novamente. Então assim, não só físico, mas mental tem sido muito gratificante você ouvir das pessoas, né, os benefícios, a evolução, a superação.